Beleza, vamos lá! Hora do show! Que antro de loucura é esse? Você é o Detetive Pikachu? Ele parece mesmo um Pokémon! Pica-pica! Konichi, o quê? Abaixem-se! Você tá cercado! Chegou a hora, Shadow. Finalmente vamos ter nossa vingança. Mas de que adianta uma trama covarde? Se não pode conspirar com a família. Existem dois Eggman agora! Dobro de vilão, dobro de diversão. Alguma última palavra? Legal essa bolinha mágica. Meio assustadora. Na verdade é muito assustadora. Jogada de efeito. Tom, Mad, precisamos de ajuda numa missão. Knuckles, pode virar. Oh, desculpa. Tom, Mad, precisamos de ajuda numa missão secreta super perigosa. Tamo dentro. Estão prontos? Já nascemos prontos. Tá legal, meninos. Tentem me acompanhar. Vamos lá, vovozinho. Temos maldade pra fazer. Com o poder do Shadow, podemos dominar a humanidade? Quando terminarmos, não vai ter mais nada pra dominar. Isso é sombrio. Melhor alguém avisar ao Google Maps. O importante são as escolhas que fazemos. Ouça seu coração. Vai fazer a escolha certa quando for importante. Isso pra outro. Quem faz suas mechas? Quanto mais você fala, mais forte eu quero te bater. Isso acaba agora! O nosso destino aguarda. Você estava certo em uma coisa. Isto acaba agora.